Zoião, acho que zoião. Eu sou um ET, Márcia. É, né? Tá bom. Tá bom. Valera, ó. Valera. Não adianta mais fazer trancinha, Adriana. Ela já voltou. Valéria. Valéria. A Dalberto tá mandando você ir lá pra sua sala. Tranquilo, tranquilo. Acho que você já veio fazendo a bingo, bingo, é? É bingo? É bingo, não. Olha, olha! Uma propaganda da Coca-Cola ainda. Só os votados, os sindicatos não ainda, ainda tem a Coca-Cola pra você não tirar foto. Ei, ei, tá faltando um aqui, viu, Márcio? Tá faltando o marido. Genial! Como tá a sua expectativa pra essa eleição aí? Essa votação, boa. Pra cá, pra pegar, claro. Boa. Tá se sentindo como? Vencedor. Vencedor? No momento que me inscrevi, já me sentia vencedor. Já, já. Opa! Para, vou pegar isso não. O câmera não pode fazer isso não, mas eu vou pegar. Beleza. E se o senhor ganhar aí, a gente vai... Teremos muito trabalho a fazer. Muito trabalho, é? Desenrolar aí, trabalhar com seriedade, compromisso. Boa, gostei. Era pra me ter voltado em você, ó. Olha, você não sabe que eu votei não, você não sabe não. Cadê, dona Geminho, vem cá. Sou repórter por um minuto. Ei, qual foi a pergunta que eu fiz? O que a senhora está se sentindo assim? Presta a expectativa. Eu estou com fome. Ah, mas como é que pode o negócio? Ô, Valéria, você é leitora. Valéria, você é leitora de quem? Dela ou dele? Eu voto de Adriana. Não pode não? Vamos pro que interessa agora. Olha isso aqui aberto, Geniel. Vai separando por nomes, ó, empilhando. É. Primeiro voto. Cadê? Márcia, você votou em quem, Márcia? Em Geniel. Em mim. Calma, menino. Você nem tá terceiro ali já, ó. Não, fala em alto, nem ouvi. Geniel. Dois pra Geniel. Pera aí, eu nem anotei. Quem é esse aqui, você? Ei, calma aí que a câmera nem filmou. Quem é o primeiro aí? Jimima. Oi. E esses dois aqui é o quê? Bota o nome de Márcia. Geniel. Deixa eu pegar. Amarelo. Não, aqui tem um, dois, três. Vai empilhando, depois conta. É mais prático, não? Tá Gemima. Todo no moço. Cadê a informação? Tá aí. É, Gemima. Agora, quinto voto. Vai, grita aí. Vai, Amarildo. Não, é o quinto não. Já é o sexto. Sexta, Amarildo. Oi. O sétimo é Geniel. Olha! Geniel! Olha! Cadê? Você fez uma boca de urna, não foi mesmo, brother? É, olha pra cá. Boca de urna, vem. Trabalhando correto. Geniel. Tá bom, desculpa aí, viu? Olha! Olha! Como é a raiz? Ele me representa. Olha! Geniel ganhou. Eita. Ah, não, não precisa mais contar, não. Olha! Depois da campanha. Olha! Geniel! Quantos minutos já tem aí de contagem de voto? Quantos minutos? Tem, rapaz, tem 3 minutos que eu tô gravando aqui. Exatamente. Reporta, por favor. 3 minutos, exatamente. 3 minutos e 44 segundos. Geniel está ali. Geniel tem quantos votos? Geniel tem quantos? Eu nem sei. 10. 10 votos, Geniel. Geniel, 10. De rombo, 10. Aí, Geniel. 11 agora, viu? Eles vão não votar, não? Votar. Geniel. Oi, olha. A Lisa Mari votou, Geni, minha irmã. Geniel. Anime. Não, não tem problema, não. Anime, Gemima. Viu? Aê. Esse aí é o de Valéria. Foi da família também o voto. Esse é o dele, olha. Gemima. Ah, a alegria dela. A alegria dela tá crescendo. Tá transmitindo pra Globo News? Tô sim, ao vivo. Geniel. Olha. Eu vou sonhar de noite. Rapaz, pra descer mais rápido em só gênio. Gemima. Gemima aí, ó. Um quadradinho. Geniel, mais outro aí. Amarildo aqui, viu? Amarildo? É. Amarildo, bota aqui. Ei, Gilmar, tá querendo botar os votos pra Gemima? Não.
Não, isso é intriga. Nossa. É que vive, menina. Abriu um quadradinho no outro. Aqui eu vou. Geniel. Ó, Geniel fechando o outro. Tem outra folha pra contar. Geniel. Você tá feliz, Natália? Geniel. Você tá de Geniel, Natália? Hein, Natália? Geniel. Eu tô cansada de falar Geniel já. Genima. Geniel. Olha. Geniel, você vai pagar onde? Geniel. Vai ser aonde? Que eu quero chocolate, falar tanto seu nome. Pedi até pra Genima. Internet a BR aqui. Pedi pra internet. Ah, isso vai estar na próxima. Amarildo. Agora. Dois. Dois. Geniel. Dois. Amarildo. Oi. Geniel. Geniel. Maravilha. Agora, senhor. Geniel. Rolou a boca de urna, Raíssa? Não. Não rolou a boca de urna? Trabalhamos com transparência. Como é, Geniel? Trabalhamos com transparência. Geniel. Você tem que ir pra política e virar assessora. Genima. Olha. Genima é 20. Acabou? Geniel. O último tem que ter um show. Esse aqui vai ser o último. Não, mas tem o show nosso parado, disparado aí, que o cara tá na frente aí. Amarildo. Uhum. Tchau. Geniel. Geniel. E quem é a última agora aí? Pera aí. Você é a última. Esse aí tá meio lacrado. Geniel. Já perdeu o próximo. Amarildo. Foca a câmera. Abre assim, de frente, Natália. De frente. O voto da Vitória. Já precisou, Amarildo? É, não, Geniva! Ela é vice, ela é vasco! Pelo menos eu fechei! Vamos pra contagem aí. Contagem. Pode ser ótimo. Isso aqui, ó. Aqui deu 30. Isso aqui é de boca de urna, esse daqui. Vamos lá, o Geniel. 10. 1. 3. 2. Ei, volta que eu não peguei, não. Volta não, isso, cara. Replay. Geniel. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 30. Ei, tem um discurso, hein? 31 votos para Geniel. 31 votos para Geniel. Geniel, fala igual aquele homem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Quantos votos? Não, quantos votos? Não. 12. Olha pra cá, minha filha. 12. Eu vou usar os votos para Geniel. Os votos de Amarildo. 1, 2. Quer que eu pegue ela toda? Mas eu vou pegar o marcado aqui, ó. É, o nosso tá fechado? 4. E acabou! 5! Ei, tem um discurso agora, passa, né? Passa aí, discurso, Geniel. Ei, moço, ei, vai pra lá. Ó. Agora pega o Geniel. Lá pra cima. É, é, grita, cara, que só. Você é a mãe. Você é emocionado, tá, gente? Tá chorando, Geniel. A gente fica emocionado. Agora pra gente dar conta. Não chore não, Geniel, vai ter outro, viu? Parabéns. É pra bater em quem? Já passou pra ele. Vai. Ei, ficha a coroa imaginária aqui, ó. Cara, não tem nada, uma faixa, nada, Márcio. Então, a coroa imaginária. Pega o cinto aí, o cinto que a gente usa. Pega o cinto que a gente usa. Como é que segura? Segura, Marido. Oh, Amarildo. Amarildo. Ele também é vencedor. Aí, ó. É, foda, é foda isso. Que absurdo. Câmera 2, ei, ei, a 1 é aqui, ó. Aqui é a principal, a câmera. Olha pra cá, viu? Você deve
Mas assim, ó, a casa até que eu quero pro meu futuro. Aí, ó. Não, cara. Viu? Não é não? Esse, gostaria de cumprimentar a todos. Patrícia, pra chamar. Plateia, plateia. Gilmar, Patrícia, os demais. Ei, ei, vocês estão conversando aí, vocês três aí do converseiro. Gostaria de cumprimentar a todos, dizer que estou feliz em estar em concorrer e estar participando, na verdade, dessa primeira etapa histórica da Casa Tech. Verdade. Isso é uma verdade, de ter conseguido mandar uma cena aqui. Justamente, um momento histórico, assim, que estamos aí representando. E muito feliz por poder estar representando esse momento, juntamente com todos que fizeram representar comigo, meus assessores, direto e indireto. Boca de urna. Transparência e seriedade. Gostaria de cumprimentar a minha amiga Gemima e membro também da Ficha, CIFA. A Marilda também está presente, mas que também merece os nossos cumprimentos. Dona moça lá em cima coreano. Agradecer a todos por esse momento e muito obrigado. Senão eu vou ficar falando aqui, vai encerrar o expediente aqui de trabalho. Obrigado. Aê! Em breve a CIFA vai estar promovendo a CIFA. Boca de urna de novo. Cala a boca! Depois vai dar mais de casa pela empresa. Nesse momento foi. Mas não podem ser os mesmos, não. Tem que ser outro. Eu. Por hoje só. Como eu não entendi, não. Repita de novo aí. Grava esse peixe. Acabou? Boca de urna. De novo?